Senhor, tô dando comida para eles aqui, viu? Que bom. É que a gente tem um projeto de rua. É, comidinha boa, tá? Os bichinhos da rua. Que você tá vendo aí? Esses gatos, esse terreno aqui, faz tempo que eu cuidei, né? Mas um dia apareceu um assim, você me ajudou isso aí, gato? Você pode levar, mas com condição. Se vocês começarem a dar trabalho, você traz isso para trás. Nós vamos de paixão. Aí a gente vai ver esse projeto de rua. A gente vai com carrinho, tem apaixonado. Aí. Ainda bem que ainda tem gente com coração desse tamanho, né? Ah, desapaixonado, mas tem em casa os bichinhos, tem gatinhos, tem passarinho. Então, esse daqui, assim, não é meu, mas eu trago pra mim com isso. Nós também, a gente anda pra rua, gosta de virar bem. Não, e é gostoso, né? Se um dia aparecer uns pedacinhos de carne aqui, eu não sei nem o que. Já comeram muito. Rafael, senhor? Vem ver um pedacinho da favela. Opa, pera aí que eu vou. Você também quer ter um? É, Rafael, viu? Esse é o meu que eu podia, tá? Vou ficar olhando pra cá. Thank you.
peça branquinha aqui, ó. Né? Ela é mais arisquinha. Ela tá querendo saber, ó. Acho que eles encheram. Tem estranho com esse guaraní aqui também. Ah, tá. É. Ei, que bom. Esse daí é controle? É. Controle remoto, aí eu controlo de longe. É. Aí aqui, ó, vem a gente filma aí. Tá, ah, que bom. Tá vendo? Tá gravando ali também. Isso. Olha lá, amarelo. É isso. Estou miado. É. Manda pra mim no WhatsApp. Manda, pois eu mando, senhora. Anota meu número, o senhor manda um oi. E aí eu mando pro senhor o link, aí o senhor abre e assiste. Não, acho que você vai comigo. Não, não, mas põe aqui no número primeiro aqui, ó. É. Assim. Isso. E agora eu mando. Agora o senhor queria um contato. Oi, Rafael. Oi, Rafael. Rafael. Amanhã vê aí, isso é esquisito, hein? É o contrário de gato, hein? Ah, é? É de cachorro. Oh. Rafael Gato de Rua. Isso, é. Tá. Aí agora abre o zap aqui. É. Né? Ah, é, põe no zap. Aí você manda pra mim. É. Aí, é lá. Deixa pra aqui. É. Ah, é amarelinho que não tá querendo deixar, né? Ah, vai lá, amarelinho, dá uns tapas no meio. Então, Rafael, se você quiser fazer alguma coisa com esse cliente, pode. Ah, não, o senhor vai me ver. Muito bom.